Toda vez que você mata um berrador, ele só no cara, essa boca, não é pra gritar, não. Tá louco, rapaz. E atrai coisa aqui. No letal, pessoal, só que é muito mais duro, viu? Chega nem perto. Se falar com o berrador, é diferente, ele joga que nem uma espécie de gosma pro alto, né? Que também fere o personagem. A zona letal, onde tá o núcleo, danifica o personagem, também você vai perdendo vida. Então é bem diferente o negócio. O selvagem, ele tem uma carapaça, né? Ele tem uma mutação do selvagem. Também o Juggernaut é diferente. É muito mais forte. Ixi, eu tenho que arrumar de conversar com quem aqui, cara? Do novo lar. Vou pegar aqui, vou deixar os itens aqui, ó. Deixar os itens que eu peguei lá aqui. E agora fiquei com duas bandagens. Queria levar. Ah, não, isso aqui eu vou deixar aí. Aqui eu vou deixar aí também. Isso aqui vai ficar comigo porque eu vou levar no núcleo, cara. Eu vou levar o que der no núcleo. Vou atacar aquele núcleo lá, se der pra destruir. O que eu tenho de bomba aqui? Não tem nada de bomba aí, cara. Olha, tem um serviço público, o livro que eu já não precisa. Já tem serviço público. Vou levar um energético. Junto, é bom o energético você levar, pessoal. Pra poder o personagem ficar cansado lá na hora que você tá atacando, você pode usar isso daqui. Ele vai ficar por um período, às vezes, o café ele recupera mesmo. Aí esses energéticos eles recuperam temporariamente aí a sua energia da estamina azul ali. Então vamos lá, não esqueça de estar deixando o like, se inscrever no canal, ativar o sininho, compartilhar, comentar. Tô precisando de coisa médica, cara. Foi roubado o um negócio médico, eu acho que é melhor a gente ir atrás disso aí também. Que é agora que eu vou atrás daquilo lá. Garrafa de estimulante, tá vendo? Olha, eu tô levando uma granada, três bombas de cano e um coquetel molotov. Não sei. O coquetel molotov pra mim tá nerfado, a menos que na versão beta ele esteja corrigido, mas não sei. Vamos ver o que dá. Tipo, precisava levar uma distração, né, cara? Não tem distração, meu amigo. Só tem isso aqui, ó. Sinalizador da estrada. Dá pra fazer? Deixa eu ver. Mecânica. Vendo a oficina, o que dá pra fazer? Reparar, reciclar armas. Dá pra criar bomba de latinha. Produzir munição. Munição do que produz? Bomba de latinha, meu. Enche latas de refrigerante de bala e coloca as fitas adesivas em alguns pavios curtos. Cria aqui também, vamos ver o que dá. Vamos ver o que sobrou pra fazer. Deixa eu ver. Ih, munição já não dá mais. Vamos lá, vamos pegar a bomba de latinha, ver se tá comigo ou não. Se não tiver, vamos pegar, vamos pôr aqui. Tô sem sinalizador, tô sem nada, cara. Dá pra. Vou ter que arriscar de novo naquela história de arriscar. Ah, não tá comigo lá a bomba de latinha. Vambora, tô com algum item da cura também. Vambora. Vamos ver as missões aí que a gente vai fazer. Eu já fez a missão da ameaça, né? Essa ameaça à segurança já foi feita. O líder não deu pra fazer. Foi. Transmissão misteriosa. Tem que fazer um negócio ainda de mudar de lar aqui, tá vendo? Eu vou fazer o reconhecimento lá, pessoal. Eu vou voltar aqui no negócio de experimento, acho, primeiro. Acabar com esse negócio aqui. Aí depois eu vou pegar ali, vamos para pegar um negócio de remédio ali, ó. Remédios roubados. Fazer por partes hoje o negócio. Opa, é pra cá. Pra cá. Peraí, é isso mesmo que eu tô fazendo, cara? É isso mesmo. Nossa, que estranho no mapa. Isso aí tem hora, rapaz. Tem que virar um puta de uma volta do caramba. Não dá pra entender isso. Aqui mesmo, olha que estranho. Ui, é pra bater. Vou pegar essas coisas aqui lá logo. Where should I put this? Ixi, mãe. Não dá pra pôr nada aí mais. É, acho gozado. O zumbi vem atrás de mim de lá de cima, cara. Não dá pra pegar nada aí. Tô cheio. Você vai no meu remédio roubar também, está muito cheio. Pera aí, vou pôr no carro, pera aí. Vou pôr no carro. Tô marcando toca aqui já. Vamos pôr tudo no carro lá. As coisas que dá pra pôr. Agora a gente pega isso aqui.
não vou deixar aqui não. Pronto, ele põe no carro as mochilas e pega os nossos itens e volta. Ou vai assim mesmo, depois que chegar lá no destino a gente vê o que faz. Agora a gente vai na onde? Cadê? Remédios roubados. Remédios roubados. Não, é aqui não, cara. Remédios roubados. Nossa, tá bem no núcleo lá, meu. Tá bem no núcleo, ó. Zé barulho aqui vai acordar o núcleo. Fale com a Ellison, encrave dos cidadãos livres sobre o roubo. Tem gente que não tem dó, viu, pessoal? E detona esse encrave. Eu não vou fazer isso, acho. Vou tentar fazer uma aliança. Só se ela resistir, meu. Aí não tem como, né? Mil e poucos metros, será que vai dar o combustível? Acho gozado esses mil e poucos metros. Para mim parece mil mais de quilômetro, né? As distâncias. Isso é estranho no jogo, viu? Daí acho que teria que colocar quilômetros, não metros, né, cara? O cara parece que você tá andando, você anda 500 metros e isso parece que você andou 50, faz 50 metros. 50 metros, cara. Dá pra ir pro meio da floresta, vê? Porque você acaba encontrando montanhas, né? E aqui normalmente tem selvagem, esse pedaço. Cataratas de Robson. Nossa, longinho o negócio. Opa, vou cortar aqui, acho. Ai, não dá. Agora que eu lembrei, não dá. Cortar aqui lascou. Coisa, a base é aqui, viu, pessoal? Ó, parece um lugar que vale a pena. A base tá aí, tá vendo? Ó, a base tá aqui. Tá vendo? Ó? A base que normalmente você vem depois de lá de cima é aqui, ó. Acabar descendo aqui pra ver, cara. Deixa eu ver se já dá pra mim tomar ela. Eu tomo ela e boa. Tô vendo local não tomado. Preciso ver se tem zumbi, né? Correr cada instalação aqui, ó. Tá vendo as marcas lá, ó, no mapa. Aqui é uma delas, um dos cômodos. Eu preciso entrar, que ela fica comando de rádio. Deixa aberto aqui já, pra falar que a gente já entrou dentro. Aqui é bom porque tem essa daqui pra segurança, tá vendo? Pode subir aqui, ó. Aqui é que nem uma guarita pra você ficar matando zumbis. Você pode colocar o pessoal pra fazer isso aí, esse trabalho. Aqui também, em cima aí, ó. Aqui desse lado também tem uma outra escada, tá vendo? Na frente, ó. Ali também tem outra, ó. Tem uma outra carreta aqui, ó. E também tem uma outra, ó. Tá vendo? Tem oficina mecânica aqui, ó. Dá pra você tá fazendo oficina mecânica. Tem aqui também em cima do estabelecimento que dá pra manter aí o atirador. Essa base é muito boa, tá? Ó, dá pra construir aqui alguma coisa, uma enfermaria. Dá pra reformar as cozinhas de novo, tá vendo? Ó, restaurar as cozinhas. A cozinha aqui. Tô no lugar, em dois lugares. Ó, dá pra fazer aqui a cozinha. Pega a cozinha aqui dentro. Até que aí agora, faltando, hein? Falando que tá faltando lugar aqui, não tô conseguindo enxergar, cara. Que é isso? Deve ser aqui, ó. É aqui mesmo. Still got some dead folks out and about. Ainda tem zumbis por aqui. Aonde que tá esse zumbi? Tá falando que tem zumbi por aqui. Não tô vendo nenhum zumbi, cara. 300 influência. Fale com ela, sem cravo cidadãos. Adicional, fale com o Pet sobre as preocupações dele. Deve ser aqui atrás, tá o zumbi.
Não é o centro desse zumbi, cara. Meu Deus. Tem um zumbi chato em algum lugar. Mas não é isso, não era pra ser isso não, cara. When you're scavenging out there, have a plan. Know what you're looking for. And when you find it, get back home. Don't just fuck around all day. Falando que tem esse zumbi aí, rapaz. Eu dominei toda a área e tem zumbi. Que estranho. Tratorzão batido ali no ônibus. Gozado, né, cara? Olha que bugado, mas... Caramba, sai daí. Fecha, cara. Ué, e onde tá esse zumbi que tá falando que tem zumbi? Será que é aqui em cima? Tem não. Tem zumbis aqui ainda. Aonde que tá esse zumbi, cara? Se for aquele zumbi lá fora. Mas não é, não. Não era pra ser isso, não. Vamos ver se dá pra pegar a base já, pessoal. A gente já pega essa base aqui. A gente já fica de sossega. Sossega. Porque aqui é bem melhor, cara, essa base. Chega ali. Não chega nem perto, cara. Onde tá? Pra dominar a base aqui fora, acho que é. Tomar local. Passos totais 14, espaço da base 8, entrega da crew fracassada, pá. Cozinha de motoqueiros. Aqui, na verdade, pessoal, é um bar de motoqueiros isso aqui. Por isso que é bom. Torre de vigia de tanque de combustível, área de descanso liberada, estacionamento para 4 carros. Oficina, tá vendo? É bem completo isso aqui, cara. Tá vendo? Ó, tem 14 espaços, cara. Eu vou tomar aqui já, pessoal, pra gente fazer essa missão da base. Já deixar no começo, já mudar de base pra gente ficar melhor. Aqui, só que aqui chama mais atenção do zumbi, né? Lá a gente tá um pouco mais protegido. Você vê que quase nem aparece zumbi. Aqui a gente vai ter muito mais ataque de cerco, né, de zumbi. E a gente vai ficar mais visado também pelos encraves, a gente vai estar, né? Mas vamos lá, é uma dificuldade um pouco maior aqui. Mas vamos lá. Confirmar? Confirmar. Se você tiver carro, vem pra cá, carro. Nova missão, comerciante ambulante, tá vendo? Aqui dá pra gente agora restaurar as cozinhas, os lugares que estão. Aqui dá pra fazer enfermaria, ó. Construir enfermaria já. Vou deixar fazendo aqui a enfermaria. Isso aqui é importante. Aqui dá pra consertar a área de descanso. Deixa eu ver. É isso mesmo. Lote pequeno. Desmontar, não. Deixar outra pessoa sumir, não. Aqui tem um negócio que tem que restaurar, que eu lembro. Ó, estão fazendo a enfermaria aqui já. Então, a missão do negócio a gente fez. Agora precisa fazer o quê? Precisa ir... como é que chama? A gente tem que upar tudo de novo, pessoal. Aqui as enfermarias, coisa... Eu vou ter que... ver agora a missão do remédio, né? Os remédios roubados lá. Aqui, isso aqui, ó. Você tem que arrumar um programador pra conseguir desbloquear isso aqui. Aqui tem itens, tem armas, tem equipamento. Mas é duro de fazer isso aqui, porque você tem que ter um programador. Demorei pra descobrir que tem que ter um programador. Aqui, ó. Construir instalação. Você pode construir aqui um alojamento, se você quiser. Né? Tá vendo, ó? Construir uma oficina. Construir um alojamento externo, construir um jardim, tem aqui a luta, tá vendo? Você pode construir uma latrina, construir um campo de tiro, torre de vigia, construir um coletor de chuva, construir um gerador, tá vendo? Precisa de combustível para funcionar, tá? Já não é muito bom pra gente, eu acho. Hein? Construir um coletor de chuva, tá vendo? Aqui eu sempre construí. Aqui eu vou ver se eu vou fazer diferente do que eu já fiz, pessoal. Eu vou construir aqui um jardim, viu, cara? Ou vou construir um alojamento. Agora lascou. Eu fiz alojamento da outra vez. Tem mais espaço. Se eu pegar um membro novo, eu posso... Né, eu tenho aí a opção de estar fazendo isso, né? Agora, se eu pego um membro, eu não tenho cama. Ferrou. Agora, não sei, cara. Acho que vou pegar alojamento mesmo. Deixa eu ver se é alojamento mesmo. Se eu pegar mais um membro, eu tenho como tá colocando aí. Oficina. Aqui, oficina. Aqui a gente vai fazer os kits reparo, ferramentas para carro, melhorias para carro. Tem aí também
combustível que você pode estar criando daqui, ou de lá da frente também, é do estacionamento, vou mostrar pra vocês, quer ver que dá pra fazer? Ó, que tem aqui? O fulano aqui, deixa eu ver. Você tem razão, vamos ficar longe desse problema. A sociedade só voltará ao normal se ajudarmos uns aos outros. Ele tá falando que a gente tem que ser mais durão, senão a gente morre. É verdade mesmo. Agora eu respondi isso pra ele, mas eu não vou deixar passar batido não. Se eu ver com o encrave quer me ferrar, vai se ferrar também. Eu vou levar um combustível pra pôr no carro lá. Deixa eu preciso restaurar isso aí, cara. Deixa eu ver se dá pra restaurar isso aqui. Eu tenho lá um negócio mal usado aqui. Deixa eu ver. Eu, era bom que tivesse café, cara. Eu não tem café. Olha, eu usei ali, mas a barra tá ruim, tá vendo? Eu preciso resolver esse negócio do remédio primeiro. Pra poder depois mudar de personagem, cara. Pra ver se já dá pra mudar de personagem. Porque se você muda, você perde as missões daquele personagem que você tá fazendo. Vou reabastecer aqui. E vamos lá. Xerife, remédio roubado. Fale com Alice, encrave dos cidadãos. Vambora. Agora o que a gente vai fazer? Vou pegar todos os equipamentos de novo. Tá, vai lá. Isso daqui, isso daqui, isso daqui. O energético. Beleza, vambora. Qualquer coisa, essa ideia a gente já destrói o núcleo, pessoal. É isso daí. Vamos ver aqui onde tá o negócio. Embaixo. Já tá até selecionado. É pra esse lado mesmo? Vambora. Aqui desse lado tem uma enfermaria. Ah, é a torre de água. É que a gente podia estar, mas não tem espaço ainda pra torre de água. Por isso que eu falei, combustível, essas coisas, munição no começo, porque precisa disso, cara. O que mais gasta combustível pra caramba. Quando você chega perto, hein, pessoal, com o carro, você faz barulho, as zumbizadas, tudo atrás de mim. Aqui. Sempre que atrair, já arrancou a porta. Muito obrigado. Muito obrigado, muito obrigado. Arrancou a porta. Arrancou a porta de trás, cara. Olha isso. E aqui não dá pra pegar a peça. Eu também tô sem o... Agora eu tô... Pô, deixa eu pegar o kit de reparo aqui já. Deixa eu acertar esse carro. Não vou ficar assim não, senão daqui a pouco começa a pegar fogo ainda essa porcaria. Eu vou fazer isso. O negócio faz diferente. Eu vou fazer assim já. Ué, mas aconteceu aí, cara? Consertar. Você sempre tem que ter um kit de reparo, pessoal. Esses aqui são os que faz o básico. Tem uns que são mais eficientes, eles recuperam o carro inteiro, fica tudo bonitinho os hidro. Ó, o ar ficou bonito os hidro, tá vendo? Tem uns que eles recuperam tudo, né? Rápido, né? O kit rápido. Você não precisa desse. Você desce do carro, mas ele vai muito rápido o conserto. Isso daí é interessante quando tem selvagem, tá? Você tá com o carro tudo ferrado. Ou tem alguma coisa que você consegue fazer mais rápido o conserto. Você entrou no território da peste. Enquanto o núcleo pestilento próximo continuar existindo, você encontrará zumbis infecciosos com peste e não poderá tomar os locais da área. Tá vendo? Eu queria saber onde tá esse núcleo aí, cara. Ele tá aqui, ó. É que ele vai... Conforme você vai destruindo os núcleos, pessoal, a dificuldade também vai aumentando. Então, ele vai aumentando pra caramba a dificuldade. É, aqui ainda mudou, teve uma atualização e no beta parece pra mim é mais difícil que o jogo dentro do beta, pelo que eu percebi. Ó, já chegou uma chatoba aí pra me encher o saco. Olha lá, olha ele lá. Vem, filho, vem, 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 vem. Vem, vem, rápido, acabar com essa graça sua aí, vem, vem. Ah, não vem? Toma. Cheguei devagarinho, peguei já. Não cheguei tão abaixado não, cara. Eu não gostei dessa arma que ela dispara mútuo para as cápsulas, cara. É aqui que ela tá? Não é aqui não. É aqui que ela tá. Vou abrir aqui e vamos lá. Vou conversar com a dona aí. Vamos tentar conversar primeiro. Não há motivo para usar violência se não for necessário. Tornar-nos como seguidor. Não vou correr nenhum risco, mas necessário. Temos que atacar com tudo e depressa. Tornar ela como seguidora. Fomos atacados e roubados. Meu amigo se machucou. Pode me ajudar a recuperar os nossos remédios?
Não vou correr nenhum risco desnecessário. Temos que atacar. Contudo, e depressa. Vamos tentar conversar primeiro. Tem para usar. É, beleza. Vamos conversar primeiro. Eu já sou daquele de conversar primeiro, né? Vambora, filho. Vambora. Para de graça, hein? Peguei ela aqui, pessoal. Para ela recrutar. Para a gente ir lá buscar os remédios. Confronte o Myers, encrave dos barões ladrões, sobre o roubo do grupo dela. Lugar ruim pra ir agora, hein? Vai ver o lugarzinho ruim. Ah, não, não é ainda. Ixi, é por cima da ponta aqui. Vamos lá, vai. Vamos lá. Tô querendo tartarugas aí, cara. Jogando o jogo, mas é isso aí mesmo. Eu quero mostrar os detalhes pra vocês dentro do possível que dava, pessoal. E a gente vai entrar dentro da área de reviravolta pra ajudar, hein? É por isso que eu falo, você deixa uma reviravolta passar batida, cara, e depois você vai sofrer as consequências. Watch out, I saw a plague zombie. Aqui não dá pra passar, hein? Gozado, né? Como é que faz? Não lembro onde tá essa ponta, porcaria, cara. Dá pra passar? Olha o que eu vou fazer, a doideira agora. Vai vendo as doideiras que a gente faz, né? Menos oito de comida, tô se lascando aqui. Vou conversar com os elementos. Se não der, tiver conversa, aí tchau, né? Here's another one. Tá me atirando em mim ou no zumbi, hein? That won't work. Que bonito. Vamos conversar com a dona aí. Ih, bugou. Ah, bugada, cara. O jogo é muito bugado, cara, tem hora. Pessoal, voltamos aqui. Deu uma bugada esse jogo. Ele sempre tem esses bugs. Às vezes ele fecha, às vezes ele trava. Às vezes você fica preso numa cerca, você não consegue subir no carro. Tem alguns bugs bem ruim que tá acontecendo depois das últimas atualizações. É que eu tô jogando a beta. A gente tá testando algumas coisas e tá bem complicado, cara. Vou acabar tirando essa porcaria de beta, não sei o que vai dar. Capaz de perder tudo o save de novo. Eu tive que resetar de novo por causa que eu perdi o letal. Ia zerar no letal, perdeu a carta do letal. E fiquei bravo, acabei voltando todos os save. Daí como eu falei, ah, vamos fazer um vídeo pro canal. Comecei a fazer vídeo pro canal, tanto o canal PGS e Games como Force BR. E daí falei, ah, vamos voltar do zero o save. A gente acaba mostrando pro pessoal o jogo novo. Não é um jogo tão novo, mas é um jogo que a gente nunca jogou no canal. Mas tá muito cheio de bug, cara. Travou, teve que reiniciar o jogo de novo. Agora a gente perdeu a seguidora que a gente tava, tá vendo? Eu não sei se eu converso com o Encrave agora sem a seguidora. É, foi. E aqui tá passando bastante moto de manhã já, barulheiro. Que a gente tá na madrugada de sábado, né? Agora nem sei, cara, o que tem que fazer mais. Se perdeu essa missão, se não perdeu. Se conversou com a Encrave, se não conversou, a gente não sabe nem o que aconteceu mais aqui agora, cara. Não sei, ó, perdeu a missão do negócio de remédio, tá vendo? Sumiu a missão do negócio de remédio. É fogo, né, cara? É fogo. Ó, sumiu o negócio de remédio, tá vendo? É como se a gente tivesse já feito o negócio de remédio. Tem aqui, ó, um parafuso a menos, tá vendo? Uma reviravolta inesperada. Nossa base está mais barulhenta do que nunca. Ações e instalações estão menos eficientes, está mais difícil de trabalhar as instalações devido ao seu desgaste, o custo para executar ações e infestações está muito maior, ruído de fundo da base, comunidade com a moral mais baixa. Isso quando você não perde o save, viu, pessoal? Às vezes você está fazendo uma missão e quando você fecha o jogo você pensa que nem aconteceu lá agora com a gente. A gente teve que voltar, conversar de novo com o Encrave para liberar de novo, levar eles para a base no que a gente já tinha feito essa parte. Então tem esses bugs aí violentos, às vezes... É, o jogo é muito bom, mas às vezes desanima até com esses bugs aí, porque esses bugs atrapalham muito a gente. Ó, agora a gente perdeu a missão. O que deu aqui nisso aqui agora? A gente perdeu a missão, o que deu? O que aconteceu? Não dá pra saber, cara. Não dá pra saber o que aconteceu aqui agora. Tem valor. Agora apareceu lá um negócio de reviravolta, tá vendo?
A missão do negócio tem só a missão de líder. E não tem mais nada, tá vendo? Olha que coisa, cara. E agora? Tem essa coisa de parafuso aí que eu não sei o que é agora. Tá vendo? Parafuso a menos, objetivos concluídos, atividade barulhenta da base. Aí tem invasor solitário que tá longe pra caramba aqui embaixo. Eu não vou vir aqui embaixo, porque eu vou deixar por último aí pra ir, porque tá bem longe da minha base. Eu tenho que estruturar toda a minha base ainda pra poder tá fazendo essas coisas aí. Isso, o que desanima a gente no jogo, cara, é esses bugs aí. A gente tá jogando no mapa Providência Rígida, que é o início mesmo aí pra tá poder fazer as missões. Eu não consegui. Aqui a nossa, o negócio tá tão bugado, cara, que se você for no final do mapa, você consegue mudar de coisa. Coisa que não era pra acontecer, porque isso daqui normalmente fica apagado, né? Porque você não terminou o mapa. Então não teria lógica de você estar fazendo isso. Agora apareceu uma nova missão lá, líder de guerra, armas para todos. É fogo, né, cara? É fogo, né? Agora eu não sei mais nada. Eu já até se perdi, porque essas porcaria de bug aí acaba ferrando com todo mundo, cara. Eu não sei se eu fiz aliança com Hello. É, coisa de doido, velho. Tem aqui, ó. Negociar com encrave. Ó, lunas. Eu vou acabar comprando alguma coisa aqui. Pacote de fogos artificiais. Eu vou levar alguma coisa. Eu não vou ficar ali com o projeto. Às vezes não volta, não. Então você tem que ficar salvando essas coisas, né? Como todo qualquer trabalho que você tá fazendo, você tem que salvar. E por falar nisso, pessoal, e nem sei agora porque. Vou até sair com o mouse pra cá. É, ele tá ficando certo, em tese, né? Tese tá ficando certo, agora fuga, né, cara? Só bugar, bug assim, às vezes a gente fica reclamando, pessoal, mas é porque é chato mesmo, cara. Você tá fazendo uma coisa, cara, e o negócio buga do nada, cara, pra ferrar você. E a gente vai ter que pegar o Kim lá agora, tá vendo? Ó, mudou a missão pra Kim, já saiu do Mark. A missão do Mark perdeu, né? Né? Ou sei lá o que aconteceu agora. Ou perdeu, você perdeu, a gente se ferrou, né? É aquela história, né? Perdeu numa missão dessa, você pode fazer aliança com um cravo novo lá, você perde e depois do nada ele se torna um hostil, porque você não fez a missão. É isso que tá, acaba acontecendo ainda. Aí você se lasca, né? Mais ainda, né? Porque aí é fogo, né, cara? É fogo. Aí tá perto da gente esse negócio da transmissão misteriosa. E, pô, eu já vou lá na base, deixar... Ver o que dá pra fazer lá, pessoal. E sei lá agora. Vou fazer. Fiquei bravo agora, viu? Agora, falando sério, fiquei bem bravo. O que que acontece? A gente buga do nada, cara. O negócio, cara. Não pode acontecer essas coisas, né? Ih, vamos voltar logo. Tem um zumbi chato de galocha enchendo o saco. Aí, Grunito. Aí, isso. Parabéns. Muito obrigado. Agora, deixa eu ver onde tá a estrada aqui. Até perdi onde tá a estrada. Não precisa ir pra estrada. Aqui pra cá, né? Tem montanha aqui, né? Eu vou nesse barracão aqui. Se foda, hein, cara. Aí, ó. Toma. Tacar na árvore ele. Aí, não pegou na árvore, cara. Que mentira. Toma! Eu vim nessa casinha aqui, pessoal, pra basculhar, mas não adianta nada, não, viu, cara? Tem mais espaço, agora que lembrei. Essa casa, ela sempre tá infestada. Você tem que estar sempre dando uma limpada nessa casa aí. E tá perto da base aqui. Torcer pra não bugar de novo, né? Se bugar, eu paro agora, viu? Não dá também, né? É complicado, né, cara? A base doida aí. E demora pra aparecer salvando lá, porque só em cima lá, viu? Às vezes tem que parar o carro bem mais certo do que tá aí. Saco de munição. Ah, estoque de munição tá cheio, tá vendo? Vou guardar essas mochilas aí. Vou entrar aí, né? Aí, bugou no carro. Vamos entrar aqui na base, cara. Vamos mudar de personagem. Vamos ver o que ele vai falar. Se ele for mudar, se vai perder missão ou não. É, vamos ver se vai perder missão. Se perder missão, aí é porque daí tá bugada a missão do. A missão lá do que a gente precisava fazer. E aqui eu vou precisar. Cabeça fria, bem bravo agora. Não dá pra fazer nada, tem que fazer o que aqui, cara?
Não dá pra criar kit de veículo, não dá pra criar nada, não tem material. Não sei porque mandou vir aqui, agora eu vou ter que cair dormindo, porque cadê o cara que tá aí? Aí ele. Ah, o Kim, vou ter que mudar pro Kim aqui. Vou recrutar o Kim, passar todo o material que a gente tá com a gente pra ele. E se ele quiser pegar já o núcleo lá, a gente já pega o núcleo, já detona o núcleo, boa. Fica livre de núcleo. Mas o núcleo aí, boa, e acabou. Deixa eu ver aqui, mudar pro personagem. Acessar o inventário. Não, não é eu que tenho que acessar, é ele que tem que acessar. Vou mudar aqui, peraí. Ah lá, vai perder, cara. Líder de armas para todos. Eu não entendi essa, não. Pra trocar para Kim, irá iniciar sua missão. Líder de guerra, armas para todos. Quando ela começar, você não poderá trocar Kim sem abandonar a missão. Esse sobrevivente pode ter outra oportunidade de realizar essa missão. Tem certeza que quer trocar agora? Sim, vou trocar. Se fuder, perder outra missão lá, agora tô bravo. Você saque o inventário do cara para mim pegar tudo que tem aqui para mim. Tô nem aí. Ué, não sei o que mais que tem aí. Ô louco, o que mais que tem aí? O que eu tenho no meu inventário? Pera aí. Tem mochila. Mochila não dá pra pegar também. Mochila é pequena, né, cara? Vou ter que mudar com a cara de novo. É isso aí. Não, não dá. Não pode mudar, não pode mudar, não pode não. Ia isso, que caca. Vamos lá, vai. Vou mudar pra cá. Vamos vir aqui. Deixa essa mochila chata aí. Vou pegar a mochila maior. Aí, vou pegar a mochila do cara agora, pra mim. Dá pra personagem. Ih, não dá pra mudar pro personagem, lascou. Tem que pegar a mochila que tá no armário, meu. Que caca é essa, cara? Tem que tomar um cuidado com isso, não perdemos as missões, cara. Fogo. Pronto, agora sim, agora tá cheio o mochilão. Agora tem uma que nem cancelar do mochilão, no mochilão lá do YouTube. Acessar inventário sobrevivente. Pronto. Vou dispensar o dono agora. Opa, não. Dispensar o dono, nada. O que que eu tô de arma aqui? Facão, faca. Não. CC do inventário de quem? Pera aí. Ah, esse daí é o cara. Eu tô com tacape. Não quero tacape não, cara. Dispensar esse tacape, hein. Vamos ver aqui. Oh, hey. Meu, é isso aí. Então, ó, então, tem alguém reclamando aqui de alguma coisa. Vamos ver o que que é. Olha, não aparece salvando nada, cara. É isso que é fogo, né? Tem alguns traficantes de armas no celeiro velho, vermelho, que são chamados encravos dos barões e ladrões. Eles têm um estoque imenso de armas, provavelmente roubadas. Deixaram inventar um suplemento. Valeu pela informação, eu cuido disso. Good luck with this. Boa sorte, cadê o meu save? Save, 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 salva, cara, salva. Porcaria. Vamos ver com quem que eu tenho que conversar aqui agora. Tem uma conversa aqui. Sorry, folks. Just a little radio malfunction there. Please, go about your business. Tá batendo a mensagem da Crew pra gente? Ué, tem que fazer o que aqui agora? Ia lá fora. Então é isso aí, pessoal. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho. Ixi, mas eu tô com esta capa ainda, cara. Brincou. Que isso, eu não quero isso aí não, cara. Vou pegar uma faquinha, tô com chave de fenda, rapaz, de arma de coisa.
Passar um ônibus barulhento aqui, pessoal. Me pede desculpa. Pegar uma faquinha doida aí. A faquinha. Tem outra faquinha melhor não? Não tem não. Pegar essa da faca aqui. Nossa, eu tô vendo que eu tô sem munição, cara. Onde faz munição?